Oi, gente! No vídeo eu estou aqui porque hoje eu vou fazer um slime com vocês. Vai ser bem grande, sério. E eu estou usando aqui cola, tá lotado de cola, tá até com o preço. Vou usar creme, talco. Talvez eu coloque corante, tem 3 corantes, que é amarelo, verde e azul. Mas eu não vou querer usar, mas a gente vai vendo ainda. Gente, não vou fazer toda a cola. Até que metade vai. Mas vamos lá. Então, já deixa o seu like, se inscreva no canal e vamos pro vídeo. Gente, eu vou colocar a cola. Eu vou colocar um monte e já volto com vocês, beleza? Então, pera aí. Gente, eu já coloquei. Tem bastante aqui, sério. A cola vem daqui, coloquei tudo isso. Tá bom, não vou colocar tanto também, né? Não exagero. Agora eu vou colocar o creme. A quantidade que eu coloquei foi... Tá bom? A quantidade que eu coloquei foi o suficiente. Agora eu vou pegar a minha colher, que é maior que a minha cara, e vou mexer. E agora é só colocar o talco, que é o tênis pé, na verdade, e ir mexendo. E mexendo e mexendo. Só coloca talco, tá, gente? É só talco que você coloca. Pra virar slime é só o talco. E mexer até virar o ponto. Eu vou dar uma mexidinha aqui, na hora que estiver quase pronto, eu já volto com vocês. E, gente, não tem segredo, é só aqui mexer, ó. Tá quase virando. Assim, nesse ponto, assim, que tem essas borrachinhas aqui de talco, daí você sabe, não vai virar, vai ficar assim. Não! Misturem bem, joguem bastante talco. Porque vira assim. Eu já fiz isso aqui um monte de vezes, quando a slime tava super líquida e virou. Então, não desiste, gente. Continuem, pode colocar, pode jogar muito talco se a sua slime for muito grande, tá? Se a slime for... Ó, tá vendo? A minha tá ficando. Bom, vou terminar aqui de jogar um pouco mais o restinho e já volto com vocês, tá bom? Olha que minha mão já tá toda cheia de talco, mas não tem importância, já volto. Sim, já tá virando, então agora eu vou misturar e vou ver o resultado. Ó. Ó. Peraí, gente, já volto com vocês. Te voltei. Agora eu vou pegar na mão. E agora eu vou mexer. Bom, minha base ficou bem grande. Ah, e também bem boa. Vou pegar do pote, que tem do pote. Ai, meu Deus. Então, gente, esse foi o vídeo. Ó, ela tá bem boa mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem muito like, se inscrevam no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!